abraço para toda a galera do Telenor News, aí fazendo a cobertura dessa grande final. Torcedor, está chegando a hora! Está chegando a hora da grande final do Campeonato Estadual 2018. Os nossos guerreiros que estão em campo ali no aquecimento. E mais uma vez, essa massa que tem tradição, o Operário, como o próprio Lino já disse, de garra, amor e tradição. Nossa torcida que não foge à luta, daqui a pouquinho fazendo a festa, em nome da Monte Arte, do governo do estado de Mato Grosso do Sul, em nome também da Funda Esporte, a Fundação do Esporte do estado. Não pode!